Bom, amigos, canal Paulo Monarete News, temos ao vivo aqui na casa do nosso amigo Ângelo, popular. Oi, Lula, né? É, popular Lula. É, temos... Você conhece por Lula. É, então conhece por Lula. Que bom. Viemos aqui hoje, por causa que, olha aí, ó, quem tá chegando aí, ó. A Andréia pilotando um trator. Olha aí, ó. Viu? Olha aí, ó. Estão acabando, vim até o 30, tá junto? Cachorro, dirige ou não dirige? Dirige, olha ali, ó. É? Quem e que ó. Falou que a mulher do campo não trabalha com trator? Aí, ideia. Bom dia, André. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, aí, ó. Como é que está, André? Tudo tranquilo, ó, a filhinha da André aí, ó. Ah, bacana, hein? Daqui, ó. Aqui, ó. Lula, né? Lula. Feliz Natal, hein, Lula? Ah, obrigado igualmente pra vocês aí do canal aí, ó. Legal, assim, ó. Muito legal. Isso aí, ó. O Lula nos ligou, dizendo que o fantasma que aparecia aqui embaixo... Apareceu essa sexta-feira agora aqui. Em outra região? Não, aqui pro lado da casa, no meio dos arvoredos, né? Ah, é? É, na fonte de água pra cima. Na fonte de água aqui pra cima aqui. É verdade. E daí então a gente veio aqui pra conversar com ele, vem aqui dar uma conferida. Assim, ó, é um mistério que... Continua? Continua assombrando muita gente aí. Então assim, ó, vamos aqui dar uma conferida, vamos conversar com ele. E já vamos porque a hora que ele apareceu... Mais ou menos aqui, ó. Ah, era umas torno de quase meia-noite para quase meia-noite? Uma hora aí. É? É. E é sempre a mesma coisa, uma luz, esguarda? É sempre a mesma. Uma luz, né? Uma coisa que aparece ali. Uma vez era lá embaixo. É, agora só mudou para cima aqui agora. Daí veio muita gente, a gente fez brincadeira e não apareceu mais. Sempre. Foi 30 dias, começou a aparecer de novo. Começou a aparecer, né? O que tu acha que é, André? Ah, mas não sei. Dá uns arrepios. Vamos dar uma olhada aí, enquanto isso. Vamos olhar aqui. Vamos caminhar aqui, vamos chegar aqui. É bom, vamos dar uma olhada aqui no meio aqui, porque apareceu. Vamos subir aqui, ó. Vamos dar uma olhada na chuva. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos aqui, até a nossa internet pega aqui, né? Pega. É, vamos. Aqui quantos quilômetros de chão cheguei? Aqui. Olha o pêssego, hein? 8, 9. Ó, vamos pegar um pêssego aqui. Olha aqui os pêssegos aqui. Vem cá, ó. Os mais maduros, os bem amarelos. Os bem amarelinhos. Olha aí, pêssego. Olha que é só. Olha, ó. Vai filmando aí. É. Ei, bom dia aí. Mandar um grande abraço. Feliz Natal, Ano Novo aí. Adriana Agrícola, Basoto Suplementos Industriais. Olha aí, ó. Única e ótica e joalheria. Produz embelezamento e maquiagem fofinha. Caleb Multimarcas. MC Autopeças. Olha aí, vamos caminhando aqui nessa. Olha aí. Aí. O que está acontecendo aí? Não, que estava embaixo das árvores. Olha esse pessegão, hein? Esse é madura. Tá. Olha aí, ó. Olha aí. Pode ler o nosso anunciante aí, Trent. Legal, vai filmando aí. Quantas, olha quantos pés de pêssego aí, hein? Pé de pêssego, lima aí, né? Aí. A André vai desejar Feliz Natal do nosso anunciante aí. Então vamos lá com o Pit Stop do Inho, Mercado Twigo, Doce Mania, Top Cesta Brasil, Celipan Drogaria, Sal e Lua. O apoio do vereador Alexandro, vereador Serginho, Moa Celular, Exclusiva Segurança, Viela Hortifruti, Kelvin Barbaria, Atacadão da Construção, Camperino Restaurante. Opa, tem mais ou não? Tem o Biber Restaurante. Ah, tem Biber, olha só a natureza, hein? Tem o MHNet, Lite Informática, Empório do Pão, Sementes e Cereais, Bortoluz, Cicobi Credmoc, Center Hotel, Espaço Festa, Casa Glória, Diversa Moda Íntima, Matiello Colchão, Nova Imagem, VIP Utilidades e Decoração. É, VIP Utilidades e Decoração, tem panela, né? Que legal, e aqui é a natureza, então vamos caminhando então para cá. E aqui é a plantação de quê? Vamos chegar aqui, Lula, vamos dar uma olhada aqui. Vamos subir ali. Aqui tá, tem plantação de quê aqui, Lula? Aí é soja. Soja? É soja. Ah, tá ok. E é para cá? Vamos ver. Vamos para cá, vendo que aqui apareceu aqui. Foi então para cá o nosso amigo. Aqui, ó, vamos descer por aqui, ó. É por baixo das árvores aqui. Aqui na plantação de canal. Será que tem um vizinho que fez uma brincadeira ou não? Aqui não é. Não? Não. Não é. Tu acredita nisso, Bolinha? Eu acredito. Você apareceu pra nós aquela noite lá, o Paulo correu. É. O ET correu. Você. Mate, hein? Você correu também, né? Ah, foi aqui então? É, foi aqui pra esse cano, aqui pra perto desse queimado aqui. Ah, é aqui nesse queimado então? Ah. Mas será que não foi por causa que queimaram? Nessa região aqui? É, foi pra cima. Ah, olha aqui, ó. Aqui que foi o local, ó. Mas queimaram aqui, né? Aqui tinha umas coisas que apareciam, eu fiquei mesmo quebrada, né? Então assim, ó. Mudou de lugar, então. Mudou de lugar, então assim, ó. Ah. A coisa tá ficando tão séria aqui que o pessoal tá tudo arrepiado aqui. Foi aqui então, meu amor? É, foi aqui assim, ó. Então a ideia é nós vir de novo uma noite e ficar aí, de tocar assim, aí. Assim, ó, noite, vamos vir sexta-feira agora, Trint, vamos vir. Vamos vir de novo, isso mesmo, né? É, noite, vamos vir de noite e vamos ficar aqui, ó. Uh-huh.
Olha que legal aí, tem bastante árvore. Aqui é bastante primitivo, né? Olha o pêssego aqui, olha o pêssegão. Vai vir também, Andréia? Eu? Bora aqui. Eu então, sexta-feira aqui, vamos vir aqui, vamos ficar aqui de noite aqui. Isso? Vamos ficar aqui de noite aqui, ó. Eu vou trazer uma cama de infravermelho. Então aqui, Esguama, tu viu o quê? Que tipo de luz que era? É, uma coisa assim que apareceu. E daí tu correu ou não? Ah, fazemos, né? Tem que chegar e filmar quando acontecer isso. Eu tava sem nada, mano. Ah, só com sacão. Vem de novo, aquela noite, né? Aquela noite, o Trint correu, o ET correu, o Paulo correu, inclusive... O Paulo perdeu o chinelo dele no meio da grama, ficou uma hora para conseguir achar, né? Olha os animais ficam cheirando naquela região. É. Ali, os bichos, dá uma filmada aí. Olha, filma ali os cachorros, filma aí. Fica tranquilo, filho, estamos ao vivo aqui. E os cachorros vêm toda hora aqui, chegar o quê? Olha, pode ver, ó. Eles ficam nessa região aqui, né? É, bastante gente, né? É, e daí assim... Aqui, né? É por aí, ó. Assim, ó, sexta, nós vamos vir aqui na virada meia-noite, Ângelo. Vê como tá tudo bucho. Nós vamos vir aqui e vamos... Ou correr outra vez, eu fiquei sozinho, né? Eu deixei uma camisa aí, menino. O pai vem ver a água aqui de noite, porque às vezes ela desemenda as mangas e o pai veio de noite ver que nós precisávamos tomar um banho e acabou que ele encontrou esse coisa e voltou correndo. Bem nessa hora aí, ó. E daí, então, assim, ó, chegou a deixar o chapéu e o chinelo na corrida aí. Caiu desazado. Desazado, né? Beleza, meus queridos. Então, sexta-feira estaremos aqui no Esguara. Vou trazer uma câmera, né? Vou trazer uma câmera de infra para nós ver o que está acontecendo aqui. Porque a outra vez que eu vim aqui, eu vi uma luz, né? Sim. Mas sabe como é que é? Pode ser vizinho, sacanagem. Não, mas não era, porque assim, ó. Eu fiquei na beira da cerca ali, não era vizinho. Né? É. Veio aquela luz, veio vindo, chegou mais ou menos um metro longe. É tipo uma pessoa, uma noiva. E olha ali, filma a moto, olha que diferente ficou aqui, filma aqui. Ó, parece que baixou aqui, ó. Vem aqui pertinho aqui, bolinho, aqui, ó. Foi nessa região, ó, baixou tudo o mato. Parece que botaram um peso aqui, ó. Murchou, né? É, murchou. É. Murchou, né? Aqui tudo murcho. Olha só, que coincidência, só essa parte aqui que tá murcha, ó. Notou? Da onde apareceu, né? Olha aí, ó, olha aqui, ó. Só essa parte aqui, o resto tá tudo intacto. Coisa engraçada, né? Olha, ficou tudo murcho, né? Parece nada a ver, parece uma radiação, né? E os cachorros ficam mesmo atrás de alguma coisa, né? E os bichos, quando vê, correm que nem aquela noite ali embaixo. Correm, espanta tudo, os cachorros, tudo. Beleza, meus queridos? Estamos aqui, então, sexta-feira, estaremos ao vivo aqui à noite. Vamos tentar filmar à noite aqui. Vamos vir na virada da meia-noite, né? É com infravermelho e tudo. E se você tiver alguma coisa aí, de repente, patrocinador, tá aqui a nossa querida Andréia aí. Vamos conhecer aqui, dá uma filmada aí. Vamos fazer o nosso patrocinador aqui, depois subimos aí. Vamos lá, mas dá uma filmada, olha que bonita aqui a natureza. Vamos caminhando por aí, ó. Tá. Vamos olhar aí, olha quanto é isso. Aqui é pé de quê, Esguarda, hein? Erva mate? Erva mate e aí, lá em cima é cana. Ah, é que legal. Beleza mesmo, meus queridos. Então, sexta-feira estaremos aqui. Vamos mais aqui pro meio do mato, aqui na frente da casa. Aqui, que apareceu. Olha aqui, ó, aqui tem a água aqui, ó. Vamos mostrar a água aqui, ó. Tem água aqui? É, aqui, ó. Olha aqui, ó, a água corre. Ó. Aqui que ele veio olhar. De noite, né? De noite aqui, ó. Água boa, hein, seu Esguara? É aqui, água de vertente. Ó, que tu caí dentro, né, Falando em água, estourou a sua mangueira, caçou mangueiras e conexões, né, Bolinha? É isso aí. Ó, você do interior, estourou a sua mangueira, vou deixar aí o telefone, ó. 99936-1547, Caçol Mangueira aí do interior. Estragou sua mangueira aí, o Caçol resolve aí, em 24 horas. Já estamos aí, ó. Olha, é. Legal então, meus queridos. Vamos filmando essa natureza, vamos caminhando. Aqui, bolinha. Ó. É. Vamos pra cá. Aqui, Sandro José Bittencourt, estou vendo uma sombra e não são de vocês. Olha aqui, ó. Aonde? O cara tá falando aqui, ó. Não, mas aonde? Não, eles que tá vendo uma sombra que não é nossa. Mas aqui tem bastante sombra aqui. Não, mas aqui tudo bem. Aqui aconteceu um negócio, ó. Mais ou menos nessa região ali. Mas a gente sexta-feira vai estar aqui, Sandro. Vamos ver se é essa realidade isso aí. Legal mesmo. Dá uma filmada em toda essa natureza e vamos sair aqui. Aqui tem um maraucário aqui também, né? Ó, o cachorro fica parado, olha lá. Olha que ali cachorro, ó. Olha, eles ficam parados olhando essa região aqui. Coisa inacreditável. Pode ver que o cachorro... Nessa esguarda, os cachorros ficam aqui olhando sempre essa região aqui, né? Engraçado. Engraçado que eles vêm reto naquele pé ali que murchou, né? E depois sai fora, né? É. Vão para baixo, não recorde. Beleza, meus queridos? E a gente volta sexta-feira pelas ruas da cidade. Valeu, no caso, Andréia. Pelos interiores. Valeu. E sexta-feira temos aqui. Se tiver mesmo alguma coisa, nós vamos filmar, né? Tu tá com Valeu, Lula. Um abraço. Fica com Deus. Olha aqui, ó. Tchau, neném. Filha. Tchau, tchau. Até a próxima, meus filhos.